Vendo? Top. Para-choques. Agora o para-choques. Dá-lhe! E o gajo é esse, meu? Mulher do aço, corajosa. Dá-lhe, amiguinho. Ah, mulher do aço, amiguinho. Ah, do aço. Top. Ah, puta que foi por pouco, mano. É pajero, amiguinhos. Que é a puta do pajero, mano. Tu és tu. Vem,
Ah, o homem do aço! Tava quase, caralho! Caralho! Está cá em cima, homem do aço. É o homem do aço mesmo, este caralho. Do aço, meu. Do aço, da puta do canhão, amiguinho. Da puta do xeroque, do aço, até sem pneu. Do aço. Dá, maninho, do aço, tem um do aço. Do aço. Ah, o homem do caralho, amiguinho, do aço. Top mundial, mano. Caralho, do pois é. Caralho, sobe ou não sobe, caralho.